Aquele velho mudo deu as caras. Os cobradores de impostos querem demais. Não vale a pena. E qual a alternativa? Não vou colocar palavras em sua boca, mas vou juntar minhas coisas e ir a Teletópolis. Viajantes, o mestre Tahaka está construindo um lugar ótimo para mas todos. Deixem que seus pés tentador, levem a Letópolis. Mas minha família está aqui. Letópolis é um você sonho tem sorte que ganhou de não ter forma. Esposa nem filhos. Um é só partir. Construído por seus braços fortes. Ela não é desprovida de perigos, mas a promessa de um amanhã glorioso aguarda vocês. É um farol brilhante de esperança, solitário na noite do deserto. Position, get it. Você aí, pare! Você não vai se acabar! Você devia ter ficado longe aqui! Ao alcance! Eu vou te matar! Tenho um alvo claro! Vai sofrer por isso! Com isso, fechei os olhos, Sefetu.